aqui. Aqui, ó. Ai! Ai, na minha. Segura aqui. Segura. Não deixa cair não, pra não quebrar. Ah, Segura, peraí, segura. Dá pra mãe. Obrigada. deixa eu. Nossa. Aqui, ó. Caindo. Caindo. Tô quase caindo. Tá quase caindo. É. Segura o pé. É claro que eu tô segurando o meu pé, né, mãe? Pra não cair, que eu quis dizer. Ah, entendi. Cadê? Entendeu? Entendi. Agora falta lavar só a carcaça, porque as outras coisas tudo já lavei. Que carcaça o quê, mãe? Por dentro da geladeira. Nossa! Mas não pode falar carcaça. E é o quê?